Gente, eu fiz a minha carreira aqui, ó. Eu já até fiz o outro lado, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês como eu fiz o lado de cá. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é o meu acabamento e aqui é a minha lateral, como foi feita. Mas aí, como eu tô fazendo aqui com vocês, eu trabalhei a carreira de ponto alto, né? Na cor rosa. E pra mim ficou bom uma carreira só. Claro que vai ter gente que vai querer ele maiorzinho, às vezes mais comprido. Então, você vai trabalhando as carreiras até chegar ao tamanho que você deseja, até a altura que você deseja, tá bom? O meu, uma carreira foi o suficiente, ficou do tamanho que eu quero. E agora, depois que eu termino de trabalhar as carreiras, que você trabalhar as carreiras que vocês desejarem aí nós vamos para a parte do acabamento, que é essa parte aqui. Eu vou estar usando a linha marrom, então vocês vão ter que ter um pouquinho mais de atenção na minha fala, porque ela é uma linha escura e às vezes não dá para vocês verem direito, tá? Mas aí eu vou estar ensinando para vocês o passo a passo direitinho aqui. Eu vou inserir o meu fio preto, eu gosto sempre de estar inserindo no meio das pernas. Esse aqui que eu tô utilizando é a cor 1100 marrom da Fiori também, tá? Então eu vou começar aqui no meio das pernas, tá? Vou inserir o meu fio em cima de um ponto alto e vou iniciar fazendo duas correntinhas para equivaler o ponto alto. E mais duas correntinhas de separação. Então, eu vou pular aqui do ponto de base. Um, dois no terceiro, vou fazer um ponto alto. Assim, fazendo o primeiro quadradinho. Duas correntinhas, laçada, vou pular um, dois no terceiro, um ponto alto. Duas correntinhas, um, dois no terceiro, um ponto alto. Vou fazer a minha volta todinha nessa forma. Quando chegar aqui no final, aqui no último, eu vou pular uma na segunda correntinha aqui de base, vou fechar com ponto baixíssimo, vou subir mais quatro correntinhas e vou vir e colocar um ponto alto em cima de ponto alto. Duas correntinhas de separação, ponto alto, que a gente vai estar trabalhando duas carreiras iguais de quadradinho, a primeira aqui e a segunda. E eu vou voltar pra gente estar fazendo depois essa parte daqui, tá bom? Então você vai trabalhar essa carreira de quadradinho mais uma. Quando for iniciar a terceira carreira, eu vou voltar para ensinar vocês a fazer essa parte aqui de baixo. Então, é duas correntinhas de separação, vou pular um, dois no terceiro, um ponto alto. E quando for fazer a próxima carreira, duas correntinhas de separação, ponto alto em cima de ponto alto, assim formando a segunda carreira de quadradinhos, ok? Gente, finalizei então aqui, ó, as duas carreiras de quadradinho, tá? Quem quiser, pode trabalhar mais carreiras, três, quatro, cinco, quantas quiser. Vocês podem fazer adaptações que vocês quiserem, tá? Não precisa fazer exatamente como eu tô fazendo. Mas quem quiser estar fazendo como eu estou fazendo, eu trabalhei duas carreiras de quadradinho. Agora a gente vai iniciar a próxima carreira. A próxima carreira nós vamos estar fazendo da seguinte forma: eu vou subir uma, duas, três correntinhas que equivale a um ponto alto. E mais duas. Vou dar uma laçada, vou pular esse primeiro quadradinho aqui, vou vir no segundo e vou trabalhar aqui dentro sete pontos altos, tá? Então vocês viram, eu subi aqui, três correntinhas, duas de separação, pulei um quadradinho e vim trabalhar no próximo quadradinho. Então eu vou fazer aqui, ó, já tenho três pontos altos, quatro. 5, 6, 7. Fiz então aqui os meus 7 pontos altos. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou fazer duas correntinhas de separação, vou dar a laçada, vou pular esse quadradinho, vou vir no ponto alto e vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas de separação. Vou dar a laçada, vou pular o próximo quadradinho e no segundo vou trabalhar sete pontos altos de novo. Então, essa vai ser a nossa repetição até o final da carreira, tá? Então, já fiz aqui quatro pontos altos,
Gente, peraí que agarrou aqui. Vou trabalhar 5, 6, 7. Finalizei os 7 pontos altos, vou fazer duas correntinhas laçada, vou pular um quadradinho, vou fazer um ponto alto em cima do ponto alto. Duas correntinhas de separação laçada, pulo um quadradinho e no próximo, dentro dele, eu faço 7 pontos altos. Igual aqui, ó. Faço 7 pontos altos, duas correntinhas, pulo um quadradinho, ponto alto. Duas correntinhas, pulo um quadradinho, 7 pontos altos. E assim eu vou fazer por toda a carreira, igualzinha essa daqui. Aí a gente volta para estar fazendo a última carreira. Gente, então eu finalizei, tá? Arrematei, fiz, ó, todos os meus quadradinhos. Aqui embaixo, como eu falei pra vocês, olha como ficou, tá? E olha, a peça é muito fácil de fazer e a nossa peça já está pronta. Eu trabalhei aqui um cordão com 300 correntinhas. Se você quiser que sua alcinha fica maior, trabalha por volta de umas 400, 350, 400 correntinhas, tá? A minha aqui eu só fiz apenas correntinha, eu não voltei fazendo nem ponto baixo, nem ponto alto, nem nada disso. Mas vocês podem estar fazendo do jeito que vocês preferirem. Na pontinha vocês podem estar colocando finalizadores, que são esses daqui, que eu utilizo muito, já vocês já devem ter visto em outros trabalhos meus. Esse aqui eu sempre falo pra vocês, eu paguei R$6,50 no pacote com 50, tá? Então rende muito, dá pra fazer bastante peças e você pode incluir, divide os R$6,50 pela quantidade que vem, né? Que é 50, e ver qual o valor dá e quanto você gasta na peça. E você pode estar incluindo o valor também na peça. Dá questão de centavos, mas assim você tá cobrando também por isso aí. Pra mim trançar aqui, deixa eu mostrar pra vocês como que eu vou estar fazendo. Eu nunca mostro pra vocês, muita gente fica me pedindo. Quem quiser pode trançar de cima pra baixo ou de baixo pra cima. Eu vou trançar de baixo pra cima, igualzinho eu fiz no outro. Então eu passo aqui, coloco no primeiro de um lado e no primeiro do outro lado. Aí eu faço a medição certinha, dividindo um lado e o outro, tamanho certinho, né? E começo a trançar. Eu venho aqui no próximo quadradinho, insiro aqui de baixo e puxo. Pego o outro lado, insiro no próximo quadradinho aqui e puxo. Venho aqui e vou trançando nos espacinhos até chegar lá em cima. Então eu pego um lado, tranço, pego o outro, passo também. Cuidado para não pular nenhum quadradinho, não deixar faltar nem nada disso, tá? Porque senão você vai ter que tirar tudo e fazer tudo de novo. Então faça com bastante atenção. Então eu vou terminar de trançar aqui no meu e volto mostrando pra vocês como ficou prontinho. Trancei então de baixo até aqui em cima, ó, o meu ficou um espacinho bem pequenininho, mas foi porque eu tinha, ó, esqueci de trançar aqui no último, gente, ó, esse último aqui, ó. Mas foi porque eu acabei. Foi no meu último. Oh, gente, desculpa, eu tava ajeitando aqui em cima. O meu ficou pequenininho porque eu trabalhei apenas 300 correntinhas. Então, assim, se você quiser que fique uma correntinha maior, então você trabalhou em umas 400, 350, 400 correntinhas, tá bom? Então, ó, nosso trabalho prontinho. Vou tirar aqui, vou mostrar pra vocês direitinho como ficou. Então, gente, ó, ficou desse jeito. Gente, ficou lindo demais, cara. Eu tô apaixonada, sério. Espero que vocês tenham gostado. Vocês podem fazer várias cores, vários jeitinhos. Vou colocar ele no corpo e vou mostrar pra vocês. Gente, não esqueça de dar o like, de se inscrever no canal, de ativar as notificações pra ficar por dentro de tudo. E tem muita peça linda que tá vindo por aí. Então, espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários, que eu vou estar ajudando vocês no que eu puder, tá bom? E se você fizer essa peça, manda pra mim no Instagram para me publicar, compartilhar o seu trabalho lá que você acompanhou a nossa videoaula. E é isso, vou mostrar para vocês agora no corpo e até a nossa próxima aula. Olha, gente, coloquei aqui no corpo. Olha que coisa mais linda. O meu ainda ficou um pouquinho larguinho aqui atrás, mas olha, ele fica lindo, lindo, lindo no corpo. Dá para usar um shortinho no dia a dia, saidinha de praia, shortinho de saída de praia.
Então, assim, ele fica muito, muito fofo. Então, eu apaixonei. Dá pra você fazer várias cores. Espero que vocês tenham gostado. E até a nossa próxima aula, então, tá?